Cante, se puder, a festa continua. Vai no show! O Alto Astral vai invadir a sua TV. E com tanta animação, o negócio é soltar a voz. Dançando, dançando. E encarar as provas mais malucas. Entre no clima e cante se puder. Nesta quarta, 15 para as 11 da noite, no SBT. Dali, dali, Guaraná, dali, melhor. Dali, Guaraná, o sabor brasileiro. Dali, dali, Guaraná. Tome muito líquido. Dali, Guaraná. Joga sua roupinha no lixo. Vamos cuidar do nosso planeta. Cuidado com o sol! Pratique muito esporte! Dali, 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 dali! Preço pequenininho, igual a do Arnaldo da Jacob. Yeah. Funciona, não? Momento Água, Momento Sabesp. A Sabesp está trabalhando sem parar para melhorar a vida no Vale do Paraíba, preservando o grande patrimônio, que é o rio. Em São José dos Campos, estamos construindo duas novas estações de tratamento de esgoto. E Taubaté já tem coleta e tratamento de todo o seu esgoto. Obras como essas, em muitas outras cidades, estão ajudando a despoluir rios e córregos da região. E aqui no Rio Paraíba, já dá para ver a diferença. Ô, Cida! Sabesp, transformando vidas. Governo de São Paulo. Nesta quinta. Ai, gente, que loucura! Adoro a praça nossa! A galera conta histórias. Um caminhão foi descer a serra, de repente saiu voando. Que caminhão é esse? Caminhão pipa. Não falta bom humor. Fui investigar o trânsito caótico da cidade de São Paulo. Peguei meu carro e fui entrevistar o prefeito. E descobriu alguma coisa? Não, porque eu fiquei preso no engarrafamento. A praça é nossa. Nesta quinta, 15 para as 11 da noite, no SBT. Dali, Guaraná, dali, melhor. Dali, Guaraná, o sabor brasileiro. Dali, tome muito líquido. Dali, Guaraná. Joga sua roupinha no lixo. Vamos cuidar do nosso planeta. Cuidado com o sol. Pratique muito esporte. Dali, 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 dali. Preço pequenininho, igual o do Arnaldo da Ótica Cego. E ó, cresceu, cresceu, cresceu o desconto, né? O Poliedro está comemorando 20 anos e nosso presente, muita aprovação. Em 2013 foram 50 aprovados no ITA, 33 na Medicina Pinheiros e 33 na Medicina Unifesp. Primeiro lugar nas Medicinas Pinheiros e Ribeirão. Na Engenharia da PoliUSP, 68 aprovados e 33 em Direito USP. Na primeira chamada da FUVEST, 337 aprovados e 130 na Unicamp. Para quem quer mais, Poliedro, tradição em aprovação. Daqui a pouco. Você não sabe? Tiramos do baú os episódios semelhantes do Chaves. Mas não se assuste, porque as confusões nesta vila não mudaram nada. Chaves, daqui a pouco, no SBT. No carnaval, a gente pode cometer excessos. E o corpo acumula toxinas. Escolhi Bonaponte, porque a água ajuda a eliminar as toxinas. Me sinto limpa por dentro e renovada. Bonaponte, embalagem com um litro grátis. Carrossel, para ajudar Jaime, Renê é capaz de tudo. Tudo é possível, dependendo da nossa boa vontade. E diante do desânimo do colega. Não tem mais esperança, professor. Cirilo toma uma atitude radical. Eu queria dizer pra senhora que eu quero repetir de ano. Mas como você pode dizer uma coisa dessa, menino? Carrossel, hoje, 8:30 da noite, no SBT. Preço pequenininho, igual a do Arnaldo da Jacob. Yeah. Funciona, não? Dali, dali, Guaraná, dali, melhor. Dali, Guaraná, o sabor brasileiro. Dali, dali, Guaraná. Tome muito líquido. Dali, Guaraná. Joga sua roupinha no lixo. Vamos cuidar do nosso planeta.
sol! Pratique um monte de esporte! Dali, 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 dali! Fortes emoções. Seja muito feliz, filho. Muito feliz. Nos momentos finais dessa comovente história. Eu queria pedir perdão por tudo. Que mexeu com seu coração. Hoje começa uma nova vida. Quero saber se está disposta a ser namorada de um médico. Último capítulo de Gotinha de Amor. Nesta terça, após o segundo capítulo de Rosalinda, no SBT. Começam os depoimentos no júri de Gil Rugai. O segundo dia do julgamento de Gil Rugai começou com uma hora de atraso. A chegada dele ao Fórum da Barra Funda foi tumultuada. O primeiro depoimento era para ser de Rodolfo Chiarelli Júnior, delegado do DHPP, investigou o caso na época. Mas começou com um piloto de avião e amigo de Luiz, Alberto Bazaia Neto. Foi para ele que Luiz teria contado que estava com medo do próprio filho. Mais notícias sobre o julgamento no SBT Brasil.